Olá a todos, é um prazer estar com vocês nesse lançamento e compartilhar em primeira mão os detalhes de mais uma novidade da Hyundai. E que novidade temos para apresentar a vocês hoje? O Creta N-Line vai muito além de ser mais um novo produto no nosso portfólio. Esse modelo inaugura a chegada da marca N-Line no país. O novo design do carro, as mudanças na suspensão e direção, os diferentes e modernos equipamentos. Tudo foi pensado para criar o produto ideal para aqueles com atitude forte e que desejam ter um carro exclusivo, com personalidade. Um produto para consumidores apaixonados por carro, que querem estar na vanguarda e também buscam o versatilidade sem abrir mão da sofisticação. O Creta N-Line vem com design exclusivo. Na dianteira, a grade com cromo escurecido e preto brilhante atravessa a frente do carro de lado a lado, interligando os faróis. Nesta grade, temos a primeira assinatura N-Line do veículo, que ganha um destaque especial por estar ao lado do emblema da Hyundai. E é a primeira vez que o emblema Hyundai é usado nesta tonalidade nos modelos da marca aqui no Brasil. Os faróis são de LED com seu interior escurecido, exclusivo da marca N-Line. A parte inferior do para-choque possui um novo design e vem na cor grafite, trazendo mais robustez e modernidade. Bom, como vocês podem ver, o Creta N-Line traz um visual agressivo na medida certa, sofisticado e, ao mesmo tempo, com uma identidade própria em relação às demais versões do Creta nova geração que já estão no mercado atualmente. Essa identidade visual diferenciada se estende pela lateral. As rodas diamantadas 17 polegadas chamam a atenção e ganham o logo N-Line. Nos paralamas, também temos a aplicação da assinatura N-Line. Já os retrovisores vêm sempre na cor preto brilhante, assim como as novas saias laterais. A coluna C, que se estende até a porta dianteira, agora na cor grafite, é um elemento de assinatura do novo design do Creta N-Line. Na traseira, as lanternas de LED vêm com detalhes escurecidos. O para-choque traseiro tem um design forte e é mais robusto. E o escapamento possui saída dupla, reforçando o estilo dinâmico do veículo. É possível deixar o Creta N-Line ainda mais diferenciado com a pintura do outono, com um teto pintado de fábrica em preto brilhante. Essas novidades trazem exclusividade para o Creta N-Line e para o seu proprietário. O interior é um show à parte, tem personalidade própria. A harmonia entre as cores escuras, que vai dos bancos ao teto, gera um ambiente moderno e estimulante. O teto solar panorâmico, uma ampla área envidraçada, se estende até o banco traseiro. Os acabamentos e texturas também são diferenciados, com uso predominantemente das cores preto brilhante, grafite e vermelho nos detalhes. O volante revestido em couro tem um design exclusivo e traz o logo N-Line. O painel central, ergonomicamente voltado para o condutor, permite uma melhor visualização e comando. Tudo pensado e desenhado para proporcionar uma maior sensação de controle na condução, uma experiência de cockpit com pleno prazer de dirigir. O painel digital colorido SuperVision Cluster de 7 polegadas permite maior clareza na visualização das informações. Central multimídia Blue Nav, com tela de 10,25 polegadas, vem com navegação embarcada e conexão Apple CarPlay e Android Auto. A alavanca de câmbio também traz um design único e exclusivo, com o logo N-Line. Os bancos revestidos em couro possuem o logo N-Line gravado nos encostos. A cor escura do couro forma um contraste interessante com as linhas vermelhas da costura. Tenho certeza que os apaixonados por carros, ao entrar em nossas concessionárias, vão sentir de imediato uma forte identificação com o novo design do Creta N-Line. Para ser considerado um autêntico N-Line, o novo carro apresenta mudanças no chassi que proporcionam uma experiência de dirigir ainda mais dinâmica e direta. Novos amortecedores e molas deixam a suspensão dianteira e traseira mais rígidas e uma nova calibração na direção a deixa mais firme. O Creta N-Line chega com motor turbo de injeção direta de combustível de altíssima eficiência que oferece alto torque já em baixas rotações. O motor turbo tem 120 cavalos de potência e 17,5 kg-força de torque e vem com a transmissão automática de 6 velocidades.
É um motor de alta tecnologia que oferece o melhor equilíbrio entre economia de combustível, alta performance e redução de emissões. E o sistema Stop & Go garante ainda maior economia de combustível. Bom, um conjunto mecânico muito bem avaliado pelos clientes atuais do Creta Nova Geração. O N-Line traz também freios a disco nas quatro rodas. O Creta N-Line traz um novo posicionamento de produto. Ele é o SUV mais equipado em sua categoria, principalmente por seus equipamentos diferenciados como na central multimídia, o motorista acessa as imagens da Smart Camera, que proporciona uma visão integral do que está ao redor do veículo, muito útil na hora de estacionar. Essa função complementa a ação dos sensores dianteiros e traseiros. A câmera para monitoramento de ponto cego mostra no painel de instrumentos imagens de outros veículos em áreas menos visíveis pelo retrovisor, importante no momento de troca de faixa. O freio de estacionamento eletrônico torna mais prática e confortável sua operação, apenas através do toque de um botão. O banco do motorista com ventilação traz mais conforto para os dias de calor. E o seu smartphone poderá ser carregado rapidamente, sem fio, através do carregador por indução. Esses e outros equipamentos embarcados contribuem para uma experiência extremamente confortável e você poderá conferir em nossas concessionárias. O Creta N-Line conta também com o Hyundai Smart Sense, que é um conjunto de soluções inteligentes de segurança para aquelas situações difíceis, fornecendo uma experiência de dirigir ainda mais segura. Sistema de frenagem autônomo. Uma câmera e um sensor frontal trabalham juntos para detectar veículos e pedestres. Assistência de permanência e centralização em faixa. Emite um alerta sonoro e atua no volante ao detectar que o veículo está saindo da faixa e o traz de volta, prevenindo potenciais acidentes. Sistema de detector de fadiga. Monitora o tempo de direção, a permanência em faixa e a atuação no volante, para detectar potenciais sinais de fadiga ao dirigir. Farol alto adaptativo. Detecta as luzes de veículos no sentido contrário e desabilita o farol alto e volta a restabelecê-lo após a passagem dos veículos, tudo de forma automática. Um botão no volante habilita o comando de voz. É só pedir a função desejada, como acionar a ventilação dos bancos, ligar o ar-condicionado, abrir e fechar os vidros, perguntar sobre a temperatura. Por favor, diga um comando após o sinal. Abrir teto solar. Abrindo teto solar. E até essa do teto solar panorâmico, um novo comando de voz presente no N-Line. Fechar teto solar. Fechando teto solar. Muito mais comodidade e segurança para operar as funções do carro sem tirar as mãos do volante. O Creta N-Line também está equipado com o serviço de carros conectados da Hyundai, o BlueLink, com todas as funcionalidades que vocês já conhecem, como serviço de rastreamento e recuperação veicular. Através do aplicativo em um smartphone, é possível interagir com o carro, de perto ou à distância. Comandos como ligar o carro e ar-condicionado, abrir as janelas e receber alertas. E ainda, com o BlueLink, é possível monitorar a sua posição em tempo real e até checar o que acontece ao redor do carro, acessando o dispositivo Smart Camera. O N-Line carrega também as qualidades que faz do Hyundai Creta o SUV mais vendido do país para pessoas físicas em 2022, como amplo espaço interno, posição de dirigir elevada, nível de conforto superior, porta-malas que é a referência no segmento. Pessoal, por tudo isso, o Creta N-Line é o SUV mais completo da sua categoria no mercado brasileiro. E a partir de agora, estamos abrindo a pré-venda do Creta N-Line. Serão apenas 200 unidades. Acesse agora o endereço que está aqui na tela e reserve já o seu Creta N-Line. E tem mais! Assim que concluída a reserva, você leva de bônus R$ 1.000 de combustível Shell através do aplicativo Shell Box. Mais um ano grátis de mensalidade no Sem Parar e mais R$ 100 de bônus na primeira fatura. E ainda 10% de desconto no seguro Santander Auto. Aproveite essa oportunidade de ter um Creta N-Line. O Creta N-Line eleva a experiência a bordo para todos aqueles que desejam mais diversão, mais emoção. Com o Creta N-Line, o nosso cliente terá N motivos para se destacar e ser notado. Pessoal, obrigado e siga acompanhando as novidades da Hyundai em nossas redes sociais. Foi um grande prazer apresentar a vocês essa belíssima novidade que é o nosso Creta N-Line.
Até a próxima e muito obrigado.